Chupara! Muita gente escrota nesse mundo. Muita gente escrota. Gente feia, gente ruim. Tomar no cu. Nós combinamos às 6. A gente te paga em dobro, bicho. É isso? Foda. Foda. Será que você poderia arrumar um êxtase pra mim? Também quero, hein? Alguém vai? Oh, heroína, mó pad isso aí. Isso não vale nada. Essa vai ser a nossa última festinha na laje. Os filhos da puta são a maior comédia. Alugam a laje pra ficar brincando de povão, de caralho. Eu não quero nem saber de neguinho de verdade subindo a laje deles, não. Welcome to O que a gente quer, a gente consegue. Filha da puta, sua escrota! Eu vou acabar com sua...